Acho que vocês estão me escutando. Sim. Ah, tá, beleza. Então pode. Posso me apresentar? Não, não, eu vou fazer uma introduçãozinha aqui. Ah, tá, entendi. Achei que era comigo agora. Tá bom, vai lá, manda ver. É que eu preciso de alguns segundos, que tem um delayzinho até o YouTube. Um momento. Olá pessoal, boa noite, sejam bem-vindos ao Bioenergy Hub. Eu sou o Marcos Eduardo Oliveira, um dos idealizadores aqui da iniciativa. E o Bioenergy Hub é o primeiro hub dedicado a energias renováveis, com o objetivo de gerar novas soluções e negócios entre startups e corporações. Esse é o nosso meetup semanal, onde a gente, todas as semanas aqui, discutimos sobre assuntos voltados a bioenergia e energias renováveis. Hoje nós vamos receber a Luísa Liboni para falar sobre automação industrial. A Luísa é graduada em engenharia elétrica pela Poli-USP, atualmente é professora do Instituto Federal de Sertãozinho, Instituto Federal de São Paulo, IFSP, Campus Sertãozinho, e também é professora do MTA. Vamos receber também o Antônio Valsec, o Vic, que é coordenador do MTA, Master of Technology Administration, e também um dos utilizadores aqui do Hub, junto comigo, além dos nossos convidados, participantes, as pessoas que estão assistindo aí nas redes sociais. Lembrando que aqui é um bate-papo, fiquem à vontade para interagir, comentar, interromper. Se tiver nas mídias sociais, pode colocar no chat, eu vou coordenando aqui, fazendo as perguntas para a Luísa, para a gente poder ter um debate colaborativo aqui, é o máximo de informação. Da Luísa, setores sobre automação industrial também. Luísa, Tá obrigado falhando sua pela sua voz, presença. viu, Marcos? Não sei se é só para mim. Tá falhando? Tá, o não, parece caminhão na subida. Obrigado. Luísa, obrigado pela sua presença. Então, contextualize aí para a gente um pouco de automação, fala um pouco de você também, da sua atuação. E depois a gente vai começar a debater um pouco aqui sobre o setor e a automação industrial. Obrigado. Obrigado, Marcos. Obrigado ao Rico também pelo convite, né? Fico feliz da gente fazer esse bate-papo. Como o Marcos falou, eu sou engenheira eletricista, né? Eu me formei na Escola Politécnica. Depois eu fiz meu doutorado na USP de São Carlos, com temas relacionados à automação. Na verdade, com temas que englobam tanto automação quanto inteligência artificial. Então, hoje eu sigo nessa interface, né, da automação com inteligência artificial e machine learning em geral, análise de dados. Então, eu estou nesse mundo aí, mas ele faz interface com automação agora com essa nova nesse novo paradigma aí da automação 4.0, da indústria 4.0, etc. E eu trabalhei também com automação diretamente. Eu trabalhei quase 2 anos na Rui Siemens, fazendo automação de geradores de energia, e depois na Smar, aqui em Sertãozinho, que é uma grande indústria, né, fabricante de equipamentos também de automação, fazia projetos, etc. Então, tem um pouquinho de conhecimento aí, e quem quiser, não sei, deve ter bastante gente que também mexe aí com automação, quiser fazer comentários, né, Marcos, e me ajudar aí nesse debate. E é isso. Então, assim, hoje nós vamos falar um pouquinho sobre automação. A automação, ela nasce de uma necessidade, né, da indústria, da gente deixar os processos com maior qualidade, da gente ter mais tolerância, menos tolerância, desculpa, a falhas, maior flexibilidade, sabe, até para o ser humano intervir nos processos. Então, a automação, ela vem dessa necessidade, ela vem evoluindo com o tempo. A gente teve aí a primeira revolução industrial, foi lá há séculos atrás.
a segunda, a terceira que a gente fala, né? Foi a revolução da eletrônica digital, teve a segunda, aí a terceira foi a eletrônica digital, e agora a gente está falando da quarta, que entra a computação de dados aí no meio, a inteligência artificial. Então, hoje a gente tem esse novo paradigma, né? Indústrias de manufatura são as que geralmente as que levam no peito, né, a automação, elas são o carro-chefe aí, e a indústria de alimentos também, mas em alguns setores um pouco mais atrasadas. Acho que a indústria de manufatura realmente é aquela que carrega aí a automação, né? O Lu, eu, desculpa, é um assunto envolvente. A Lu, ela tem o defeito de ser humilde. Entendo um pouquinho. Então, eu vou relatar. Eu conheço a Lu desde dois... Acho que quase que desde que ela nasceu, na verdade, eu tenho amizade com o pai dela, que foi um dos fundadores da Smar, tá, de Sertãozinho, que era uma empresa de automação, o Libone, né? E depois disso vem a Lu, a Lara e a outra irmã, que eu não lembrei o nome, enfim, as três meninas, e a Lu se enveredou para a área de automação, seguindo mais ou menos o pai dela. E é interessante que ela tem um conhecimento muito grande. Quando nós montamos o MTA e resolvemos ter uma aula sobre automação, o primeiro nome que veio à cabeça foi Luísa Libone, a Lulu, que é... Eu sempre falei, né? Eu adoro a Lulu, porque ela é meio maluquinha, meio quando você olha assim. Assim, mas aquela maluquinha legal, tá? Uma presença de espírito fantástica. E ela entende muito da parte de automação, principalmente do setor sul. E veja o que eu digo, que coincidências não existem. Ontem, eu tive uma conversa com o cara da Raizen, tá? Da parte de destilação, e eu estava comentando o seguinte, falei, o fulano, como é que vocês estão em termos de automação das colunas? É que Raizen tem não sei quantas usinas, umas 28 unidades, não sei. Falar, é diversificado. Antes já estava falando de coluna, desidratação, tudo. Eu falei, como é que é a parte de automação? Até falei para ele, falou, se der, eu vou tentar entrar hoje, senão eu vou assistir depois de gravar. Falei, como é que é a parte de automação das colunas de destilação? Porque, na realidade, Lu, todo o processo produtivo de produção de açúcar e álcool, basicamente são duas operações, físicas e químicas. Com exceção da parte de fermentação, que é biológica, tá? E tem gente que insiste em fazer modelagem matemática com seres vivos, mas tudo bem, cada louco com a sua maneira, a gente perdoa isso, né? Porque não dá certo, a gente sabe, mas todos os outros, ou todas as outras operações, elas são de âmbitos físico-químicas. E, com isso, a facilidade que você tem para automatizar uma indústria, embora você tenha uma diferença muito grande de matéria-prima, ou seja, nós não temos como a indústria de alimento puro, embora a usina de açúcar é uma indústria de alimento, por incrível que pareça, né? Isso é. Mas a gente não tem tanta homogeneidade como nós temos em outras indústrias de alimento, onde nós podemos padronizar a matéria-prima. Ou seja, a partir da matéria-prima primária, quer seja laranja, cana, uva, onde você tem uma diferença de qualidade da sua matéria-prima, as indústrias subsequentes que usam já esses produtos homogêneos, a facilidade é muito maior. No caso da usina, eu me lembro perfeitamente, na Austrália, talvez por produzirem só açúcar, uma usina ela é tocada por 5 pessoas. Eles ficam lá num COI e é totalmente automatizado desde da chegada. E já, como nós já temos o sistema de corte guiado por satélite, né?
Logo, logo, eles vão estar com todo o transbordo e transporte de cana sem automatizado também. Principalmente algumas usinas que eles têm um sistema de colheita e de transporte de cana em trilhos, né? São pequenos trilhos, na forma de caracol. Então, isso facilita muito o transporte e esse trenzinho para na usina. A partir dali, basicamente, é tudo automatizado. Amostragem, análise, enfim, é muito legal. Você acha que vai demorar muito para a gente chegar nesse nível de automação? No nosso setor, eu acho que sim, um pouco vai. Nós temos, porque existe um, a gente tem que mudar um pouco o paradigma, né? Nós ainda temos uma dificuldade grande no setor de abrir para automação 3.0, ou seja, para aquela automação que é só colocar equipamento para medir o pH ou para fazer um teste no laboratório, um densímetro, alguma coisa assim. O pessoal já fica meio, já olha um pouco torto. Então, nós temos essa dificuldade, apesar de que nos últimos 5 anos, eu diria aí para você, está tendo uma boa melhora, sabe? Eu acho que o pessoal está abrindo um pouco mais a cabeça. Mas se a gente pensar em 10 anos atrás, o pessoal tinha muita dificuldade mesmo. Quer dizer, o cara para investir, eu preciso investir em automação. Então, ele não conseguia fazer um plano e olhar o retorno da automação, né? Realmente, é um cálculo difícil de se fazer. Quer dizer, não é tão difícil assim, mas é um cálculo que demanda um investimento inicial alto, mas ele retorna, entendeu? Só que para o cara querer colocar a mão no bolso, né, os investidores e tudo mais, é um pouco complicado. No Brasil todo é um pouquinho assim, a gente tem sempre um lag, né? Comparado com outros países, assim. Na indústria de manufatura, por exemplo, com a Alemanha, a gente está sempre atrás. Na indústria do açúcar e álcool, como você falou, da Austrália, né? Eu tenho certeza que deve ser 5 pessoas, com certeza. E funciona, e não para, né? Assim, as paradas devem ser raras, assim, as paradas da planta. Então, eu acho que a gente está caminhando, Vico, mas a gente ainda está bem atrás do que a gente poderia ser. Primeiro, porque existe uma falta de... o que nós temos aqui também, que falta, é a fabricação de equipamentos, né? Então, a gente depende muito da importação de equipamentos. As poucas fabricantes brasileiras que existem estão sempre capengando por aí, né? Aqui eu estou em Sertãozinho, a gente está em Sertãozinho, né, Marcos? Que é uma grande região de fabricação de equipamentos industriais, de automação. E, assim, o setor sempre moveu isso, né? Ele sempre é o grande carro-chefe da automação de processos aqui no Brasil. Mas se você vê a situação das indústrias brasileiras e como é que as indústrias têm que sobreviver... É muito difícil competir. E aí os equipamentos são sempre muito caros, o investimento inicial é muito caro para você pegar uma planta, uma usina, às vezes, que está funcionando há anos, daquela maneira um pouco mais manual, 4x20, às vezes, que a gente chama, né? E aí, para você colocar equipamentos de rede, é um investimento alto. Porém, os ganhos, a gente já sabe, eles são maravilhosos. Redução de pessoal, a qualidade, a eficiência dos processos aumentam muito. Então, assim, o número de paradas. É um pouco de mudança de paradigma mesmo, né? E aí envolve todo um board de diretoria, envolve a mentalidade da empresa, né, etc., os valores, etc. Então, O interessante é que eu acredito que, da forma que você falou, né, não parece, mas a indústria nosso setor é uma indústria alimentícia. Eu acho que isso vai ser um diferencial. A partir do momento que o setor se considerar realmente uma indústria alimentícia e levar isso mais a sério, ela começa a ficar mais, mais profissionalizado, sabe? De automação mesmo, uma coisa mais, menos engenho, né?
não sei se vocês têm essa visão também. E talvez até menos com inferência humana, né? Que o que a gente nota em alguns grupos, pequenos grupos, né? Eu não diria... os grandes grupos, eles já têm uma mentalidade um pouco diferente, mas talvez em função do número de unidades, ou seja, o investimento é muito maior, até por conta de que as unidades são muito antigas. Uhum. Né? E aí, para você modernizar, às vezes, uma... É igual casa, né? Casa, se você inventar de reformar, fica mais barato você pôr para baixo, construir uma nova, que sai mais em conta. Usina, eu acredito principalmente nisso. E mais ainda, aquela resistência do pessoal que trabalha em usina, da confiabilidade ou não, porque tem aquela história, não, eu sou mais a anotação, né? Que é bem assim, né? A caneta, é. Né? A quebrou o software de transferência de dados. Espera aí que eu tenho que apontar meu lápis. Quer dizer, quebrou a ponta do lápis, né? E isso ainda é transcrito de forma manual, que muitas vezes tem, a gente sabe, tem muita conta de chegada, de acerto, né? E no sistema automatizado você não tem mais isso. Quer dizer, começa a surgir resultado lá, e isso é outra pergunta, que mostra exatamente o que está acontecendo na fábrica. E, de repente, rola a cabeça, né? Ah, peraí, você não viu? Ah, então, né? O então fodeu, né? É igual filho. Que filho que fala, viu? A primeira palavra, você não tem nessa, filho nessa idade. Primeira palavra, se o filho ligou e falou, viu? Você põe um pé atrás. Se a segunda palavra foi então, é merda. Certeza, certeza. Viu? Então, vai, fala. Então, tem muito disso em usina, sabe? Que você percebe uma certa resistência por parte, inclusive, dos colaboradores. A moçada mais nova, não. A moçada, eles já estão acostumados com IoT, com TI. É uma outra linguagem, é um outro mundo. É, a gente está com o Bruno aqui na live. O Bruno está no segundo ano de biotecnologia. A gente aprende muito com ele também. Que o pessoal novo, é a criançada, 17, 18, 19 anos, eles têm muita coisa para ensinar para a gente, porque eles já nasceram, eu falo que é a geração botão ou a geração controle remoto, né? Eles já nasceram, o primeiro brinquedinho que eles ganham é uma imitação de um celular. A gente ganhava carrinho de madeira, não, eles ganham uma imitação de celular que faz barulho. Então, é a geração botão, e isso faz com que, eu acredito, e eu quero a sua opinião, que num futuro bastante próximo, essa moçada que está assumindo os cargos dos mais antigos, não que os mais antigos vão ser descartados, não, a gente tem que aprender com eles, né? Ou com a gente. E... desculpa, mas a gente tem muito a aprender com essa moçada e entender, porque, por incrível que pareça, se você puser um telefone daquele de disco antigo, daquele a gente falava, o não pode falar... O azulzinho, né? Não, o meu era pretinho ainda. O meu era de cera de carnaúba. Tá? E se falar para qualquer... pessoa hoje, dos seus 20 anos, fazer uma ligação, ele não sabe como faz, e tem que virar o disco. Ele fica pressionando o buraquinho ali e fala, não, tá quebrado. É, eu, como eu disse, Vico, eu acho que dos últimos 5 anos para cá, eu tenho notado uma diferença de postura, assim, do que quando, há 10 anos atrás, quando eu estava na Esmar, há 10 anos atrás, a gente tinha bastante dificuldade. Eu trabalhei tanto na área de açúcar e álcool, quanto na área de metalurgia e siderurgia. E a gente via muito essa diferença de postura, né? Os projetos das siderúrgicas... Bom, primeiro que siderurgia não dá para você mandar o cara no campo lá e medir o negócio, é impossível. Então, eles naturalmente já têm uma abertura para automação.
Mas nos últimos 5 anos eu tenho notado talvez seja por essa chegada, igual você disse, né? Desse pessoal mais novo, dessa moçada. E assim, tem também uma resistência do pessoal mais velho, assim, mais antigo, que mais experiente, o pessoal mais experiente. Que eles também têm aquele medo de automação tira o emprego da moçada, né? Vai acabar com os empregos da usina. A usina aqui da minha cidade emprega não sei quantas pessoas, e aí vai automatizar e vai acabar. E obviamente que isso muda muito o perfil do recurso humano, com certeza. Então, onde você tem uma mão de obra diferente quando você automatiza uma usina, né? Você acaba criando outros perfis para serem preenchidos, e alguns realmente vão acabar, né? Então, aqueles mais baixo, o cara que vai lá anotar, o cara que vai fazer coisa mais manual, isso realmente acaba, mas ao mesmo tempo criam-se novas oportunidades, né? Sabe, esse medo nós passamos quando nós começamos a usar máquinas na coleta de cana, as coletadeiras. Todo mundo falou, puta, uma máquina substitui 100 pessoas. E, de fato, cortador de cana colhia quanto? 8. O cara bom colhia 8 toneladas de cana no dia. A máquina colhe 800 toneladas. E aí houve, eu participei, inclusive, de várias reuniões no MAPA, porque ia ocorrer um problema social enorme. O que a gente ia fazer com esse pessoal que ia ser desempregado? E, no fim, todo esse pessoal foi relocado e nós não tivemos esse problema. E hoje, aqui em São Paulo, pelo menos, dificilmente você pega uma usina que não tenha uma colheitadeira, tá? Não necessariamente as áreas, elas são propícias para colheita de cana mecanizada, mas as que são, não usam mais o cortador de cana. E nem por isso acabou o emprego do cortador de cana, ou aquelas pessoas ficaram desempregadas. Então, acho que é um pouco de resistência. Agora, no processo, tá? Existem coisas, por exemplo, que não tem como você automatizar. O cara que arria o vácuo, tá? Como é que você vai automatizar uma experiência que o cara, às vezes, ele não, ele desenha o nome, mas ele pega a lente. Ué, Larissa saiu, agora entrou. Ele pega aquela lâmina, né? Ele tira a amostra e acredite se quiser, ouviu? Esse exemplo jamais vou esquecer. Ele não olhava para a lâmina. Eu falei, viu, o que que o cara está fazendo? Ele falou, ele está vendo a granulometria da sacarose. Eu falei, mas não está olhando. Ele tem deficiência visual. Ele sentia a granulometria com o dedo, Pelo tato, olha pelo só. tato. Eu falei, essa técnica não existe em livro, não existe curso, isso é prática. Então, como você vai automatizar esse tipo de operação? É complicado. Eu acho que nas outras, em função que você está engajada do IoT, de TI, né? IT. É um bando. Eu desculpe. Salve. Vale. Deixa eu fazer um complemento aí, até puxar um pouco para a área de tecnologia. Acho que tem muito isso que vocês falaram aí de cultura, né? A Luísa deu um exemplo aí da siderurgia, que não dá para. Tem coisas que não dá para fazer, mas o setor superenergético também tem coisas, né? Mas a gente está acostumado que a pessoa vai igual chapiscar como que chama lá, a moenda lá, sabe? É coisa que a gente está acostumado, não que deveria ser feito. Então, a gente Mas discute hoje muito. já tem. Hoje já tem. Tem, mas quantas usinas que tem? Ah, meia dúzia, Entendeu? 400. Então, já tem a tecnologia, mas ainda se faz. Então, essa questão desse discurso que a tecnologia vai substituir emprego, isso, na verdade, não cola muito, tanto que essa questão do cortador de cana. Cara, você. É digno cortar cana igual os caras faziam, né? Então, assim, é melhor continuar o cara cortando a cana, manter o emprego do que pôr a máquina? Não. A máquina, ela, na verdade, a gente fala que ela veio dar o lugar para o homem aquele que ele deveria ser, que é o trabalho digno, né? Não é o trabalho de ficar apertando parafuso
na indústria, numa linha de montagem. Então, assim, na verdade, é dar, voltar a dar para o ser humano o que é importante, o trabalho intelectual, o trabalho diferencial, isso. Esse que o Vic falou. Então, esse é o papel da tecnologia. Não é tirar emprego, mas é devolver realmente o humano para aquilo que ele deveria, aquilo que ele foi criado para ser feito, né? Não foi feito para esse trabalho repetitivo, nada disso. Mas voltando um pouco para a parte de tecnologia, quando eu atuava lá na parte de automação, né, a gente tinha toda uma questão de segurança das redes, de isolar a rede, de ter não vamos entrar em detalhes, mas assim, de bloquear a rede administrativa da rede de automação, ter o cuidado das atualizações quando serem feitas, ter um computador lá para atualizar, aquele pendrive, né? E a gente sabe a criticidade desse setor, quando você automatiza, né, o pouco que vocês falaram, tá? Você fica dependente da tecnologia, né? Isso, não que isso é ruim, mas que você acaba realmente precisando da tecnologia para que aquilo funcione, né? E aí tinha toda essa questão, então, de segurança, de preocupação, e hoje a gente está vendo que as redes de automação começam a se conectar com a internet, com serviços de nuvem, com serviços de consumir serviços de inteligência artificial, que não fica mais local. A gente já vê algumas tecnologias agora de automação sem fio. Quem falava que dentro de uma indústria ia usar sem fios? É dentro de casa, a gente, pouco tempo atrás, não confiava tanto assim na automação sem fio, né? E hoje, por exemplo, aqui no Senai, a gente vê que tem uma planta aqui que tem LoRa, tem tecnologia que funciona dentro do setor industrial. E, lógico, é muito vantajoso, né? Quantas e quantas fibras rompeu quando foram cavar lá na indústria e parou todo o COI porque cavou no lugar errado, não viu as fitas, etc. Então, assim, a automação sem fio, ela permite, né, também te dá mobilidade, né, dentro da indústria, de fazer manutenções, ter que fazer cabo, diminuir a quantidade de paradas e tudo mais. E como que você tem visto essas novas tecnologias, né? A gente está falando da dificuldade de adoção, de automação, cabeada, vamos falar. Imagina agora a gente falando, então, de automação sem fio ou conectada na internet. Né? Então, é outro paradigma que a gente tem que quebrar. E é muito nessa, acho que, automação, né? De realmente mudança de cultura da indústria, das pessoas que atuam lá, né? Ó, Marcos, assim, não tem mais saída, assim. Eu falo que é um túnel e a luz está lá e nós estamos caminhando para ele, para a luz do fim do túnel. Não tem como escapar disso, né? O que eu prevejo, né, a sensação que eu tenho por toda essa experiência que eu tive e tenho mexendo com automação, é que esse crescimento, essa aceitação desses novos paradigmas IoT 4.0 vai ser muito rápido, mais rápido do que a primeira mudança, que é aceitar a automação. Então, porque a partir do momento que você aceitou automatizar via fio ou sem fio, hoje, né, agora com o pessoal mais experiente já está usando o celular, né, já faz FaceTime, então acontece que está vindo muito rápido. Então eu acho que a partir do momento que o paradigma de vou automatizar chega, o como eu vou automatizar já tá no papo que vai ser 4.0, né? Vai ser movido. Deixa eu, então, fazer só uma introdução do que é, quando eu falo, o que é esse 4.0, né? Esse paradigma da automação 4.0 significa você tirar a inteligência de dados, né? Então, você tem um monte de sensores, atuadores, um monte de equipamentos dentro da indústria trabalhando que você pode ter automatizado já, e você não ser ainda uma indústria 4.0. O que é ser essa indústria 4.0? São esses equipamentos que, em sua maioria agora, são conectados na internet, gerando informações para você, dados. E você conseguir, a partir desse dado, fazer uma informação útil dele, entendeu? Descobrir
por exemplo, um fornecedor que não presta, que você precisa trocar aquele fornecedor, só porque os equipamentos mandaram mensagens quando eles falharam, e aí você percebeu que eles falham mais do que outros. Então, você, através da operação dos equipamentos e da comunicação entre eles, você gerar inteligência para o seu business. Isso é a indústria 4.0. Então, assim, a partir do momento que decidiu-se automatizar, a indústria 4.0 ela vai vir naturalmente, porque ela realmente gera muito mais informação, muito mais benefício, e não tem mais. Se você comprar um transmissor de pressão, já assim, tem até a versão mais baratinha, mas com certeza daqui um tempo não vai ter mais, né? Vai ter, todo mundo vai estar conectado na internet, né? Na rede, enfim. Tudo, não só nas redes industriais, mas passando outros tipos de informação, né? Não, legal. É exatamente isso. Primeiro que você falou aí, que assim, a gente fala que tecnologia é igual avalanche morra abaixo, não tem como segurar, você falar, não vou usar. Não tem ou jeito. Ou você usa, porque você é atropelado. Uma coisa interessante até que você comentou, aí a tecnologia, ela gera tecnologia, né? Quer dizer, agora a gente tem um monte de estudos, inclusive é um dos trabalhos que eu faço, de identificar a invasão em rede industrial, né? Então, assim, utilizando redes neurais, outros tipos de inteligência artificial, você identificar que aquela mensagem que está circulando ali não é uma mensagem confiável. Então, óbvio, essas novas tecnologias abrem outras portas, por exemplo, para coisas ruins, como ataques cibernéticos, etc. Aí você tem que vir brigando com outros tipos de tecnologia para implantar, e assim vai, né? É infinito, a geração da tecnologia vai ser sempre infinita, né? Sim, e isso é uma corrida de gato e rato aí, né? Você lança a tecnologia, lança alguém que quebra aquela tecnologia, depois alguém lança uma correção, e isso nunca acaba, né? Mas uma coisa que você falou aí que é interessante, que eu também concordo, é que essa adoção, né, quando chegar num determinado nível, ela vai ser muito mais rápida. Um pouco pelo que vocês já falaram aí, que é as pessoas novas chegando, que já estão com essa cultura absorvida dentro de casa, né? O cara não vai chegar para trabalhar e mexer, sei lá, anotar no papel o negócio, se ele não usa, nem sabe mais escrever no papel, né? Nem sabe mais escrever, pegar no lápis quase. Então, assim, essa adoção da tecnologia realmente é a mudança de cultura, né? As pessoas novas vão chegando com uma cultura nova, acaba acelerando realmente essa questão, né? E aí outra coisa que você tocou também, é que daqui a pouco você vai comprar o equipamento e não tem, né? Não tem o equipamento, não é mais barato, não existe. Você vai comprar, ou só tem aquele equipamento que tem o sensor já conectado, né? Com o serviço na nuvem, não existe Isso fora. aí. Então você tem que adotar também, né? E uma outra coisa importante é que o setor, né? Essa questão do 4.0 que você falou, o setor, ele tem muita e muita informação. A gente tem usina aí que tem, sei lá, desde a primeira safra, banco de dados, backup armazenado com esses dados. Mas a gente está na era dos dados agora, né? Que antes a gente só armazenava e não sabia o que fazer. Usava quando o diretor quer consultar aquela safra como foi, você baixava o backup e tirava um relatório para isso, basicamente, né? Um relatório pontual. Agora não, esses dados te mostram tendência, né? Te joga nos algoritmos aí de inteligência artificial. Então, aquele sensor que para X vezes por dia mostra que aquilo ou é uma falha do equipamento, ou quando aquele sensor falha, acontece outro. Então, você consegue correlacionar esses dados, né? E isso que traz um diferencial muito grande, né? De eficiência, né? Porque hoje, como você falou, a automação, ela te serve para detectar alguma coisa, alguém mostrar numa tela, ou relacionar algum parâmetro que você fez lá, né? Dentro de um range que você setou, ou você analisar depois que aconteceu, né? Quando a gente muda um pouco esse paradigma, isso vai ser, que estava até numa reunião hoje à tarde falando de parametrização de plantas de biogás, por exemplo, onde você tem uma autogestão, né? Você está mais das pessoas, está operando, essa questão da indústria também lá da Austrália,
você aumenta muito a eficiência, né? Você não fica mais ao erro, aquele erro, aquela falha humana, né? Você tem a parametrizada, está detectando o sensor, ele já faz a atuação e já detecta se corrigiu, se não corrigiu, ele já faz outra ação. Então, assim, isso, automatização, esse é um dos grandes benefícios também, né? Que você dá eficiência, agilidade para o processo e tira isso da mão daquele achismo ou daquela avaliação subjetiva, né, que a pessoa tem. Você traz realmente dados e informações que vão te ajudar a ser muito, muito mais eficiente, né? Então, esse é um grande diferencial também. Eu vou dar um exemplo para vocês, assim, fora do nosso setor, do setor primo e do agro. Eu fiz um trabalho com o pessoal da veterinária ali de Pirassununga, zootecnia veterinária, e a gente colocou uns colares no pescoço das vacas lá, e para reprodução, né? E tinha um monte de dados, quando que ela sentou, quando que ela, se ela bebeu água, quantos passos ela deu, né? E etc. E eles existiam sempre, assim, índices de qualidade, né? De reprodução. E uma coisa muito... Quer dizer, existe uma aleatoriedade na variável enorme. Quer dizer, numa fazenda era maravilhoso, na outra... Mas ninguém conseguia explicar o porquê. E eles tinham esses dados, mas nunca souberam fazer nada com eles. E aí a gente descobriu, por exemplo, que em algumas fazendas, o horário que o técnico ia fazer, ia colher o sêmen do boi, influenciava o resultado final da prenhez da vaca, olha só. Então, porque a gente... Como que a gente fez isso? Olhando, um ser humano não consegue, mas os algoritmos computacionais, tendo esses dados available, eles conseguem tirar essa inteligência, né? Então, quer dizer, o cara que ia lá estimular o boi de manhã, não dava certo, entendeu? De manhã ele queria dormir. É isso. É sacanagem, né? É sacanagem você dar esse exemplo na frente do Vico. Oh, meu Deus. Eu só ia perguntar o seguinte: a vaca conseguia cruzar com puta marcação ali, que horas que ela senta, que horas que ela deita, que horas que ela urina. Tenha paciência. Tenha paciência. Eu perdia totalmente a libido. Essa vaca nunca mais entrou no cio, certeza. É que ela não sabia, gente. E aí, você imagina agora no nosso setor, aquele tanto de equipamento colhendo dados, né? Então, existem startups que fazem automação, por exemplo, usam sistemas fuzzy para automatizar, né? Para otimizar a parametrização na hora da nas caldeiras. Quer dizer, tem um monte de coisa acontecendo para melhorar o processo e que tem um monte de dado que você vai descobrir, poxa, olha só, se eu fizer de uma maneira diferente o processo, ou essa variável está ruim porque eu, sabe, a temperatura do ambiente tinha que estar um grau maior. Cara, é só ir lá e me colocar um aquecedorzinho, né? Então, assim, é um negócio que a gente começa a gerar uma inteligência mesmo no processo. Então, esse é o novo paradigma, né? Existem muitas indústrias e muitas usinas já automatizadas que usam transmissores, sensores, intertravamentos, né? Liga esteira, desliga... a torre encheu, a donela encheu, desliga, liga, não sei o quê, mas não pega esse volume de dados gerado e não faz nada com isso, entendeu? Esse é o próximo step que a gente tem que dar, né? Legal. E até na aula que a gente teve sábado também do Fayad, ele falou isso influencia até na manutenção, né, na gestão de ativos. Claro. Porque a falha, ela não começa no momento que ocorre, né? Ela começa lá atrás, né? Então, você tem toda uma tendência, né, que você vai analisando. E é o que você falou, a olho humano, uma pessoa, não consegue fazer, porque são muitos dados ali, em real time ainda, e é impossível você conseguir correlacionar esses dados. Os algoritmos conseguem fazer isso e prever aí que alguma situação vai acontecer. Por isso até que reduz também, né, as falhas. Porque você reduz a variabilidade, né?
Exato. Você trabalha antes de acontecer, né? Não reativamente. Hoje a manutenção preditiva, não é nem preditiva, ela só é possível porque você tem esses equipamentos que têm autodiagnóstico, eles geram relatórios já para você. Então você tem a vida. Isso eu fiz bastante também, projeto de gerenciamento de ativos. A gente lá na Smart tinha um software, né, para isso. E os transmissores enviavam as mensagens de temperatura, se eles tinham algum alarme ligado, quantas horas eles estavam em operação. Então, se você pegar essas variáveis, né, e você juntar, quer dizer, meio que fazer uma equação ali, né, eles têm vários jeitos, com inteligência artificial, sem inteligência artificial, usando uma regressão, enfim. Tem vários jeitos, algoritmos estatísticos e matemáticos algoritmo matemático é ótimo, né? Mas assim, um monte de maneiras para você falar assim: bom, com essas variáveis eu tô te dando uma probabilidade de que esse equipamento vai entrar em falha agora, ou daqui 10 dias. Então, são sistemas, a gente começa a entender a variabilidade do processo e das variáveis. A gente fala que a gente começa a enxergar o processo com a estocasticidade dele. As coisas começam a ser probabilísticas mesmo. Então, você começa a olhar e antecipar o que vai acontecer, né? Isso é uma coisa muito legal que a automação faz. Pessoal, se tiver alguém que quiser fazer algum comentário ou Não, pergunta, fique à tem. vontade. Deixa eu, voltando a conversa de ontem, né, sobre destilação. Hoje, as eficiências de destilação elas já estão muito altas, mas sempre vai ter a inferência humana no sentido de diminuir algumas possíveis perdas, e realmente isso ocorre. Então, pensando só na operação unitária de destilação, tá? Envolvendo aí coluna A, coluna B, desidratação, talvez uma peneira molecular. Como é que você vê? Isso é curiosidade. Como é que você vê, e se é possível, ensinar a coluna se autorregular? Como, tá? Eu estou fazendo uma analogia com os gases do escapamento do motor. Dos carros flex, que ele, em função dos gases do escapamento, ele vai adaptar a válvula da mistura do que vai entrar ali no sistema de na câmara de combustão. Tá? Eu ia falar carburador, hoje não existe. Not my mistake. Tá? Mas é possível, Lu, quando você. No sistema de destilação, você tem os álcoois, o etanol, enfim, quer seja hidratado, as qualidades exigidas. Então, vamos ser mais simples, o álcool etílico hidratado carburante, tá? Que é o mais comum, 93 NPM, etc. Tal. A partir do momento em que eu tenha, ou se é que existem, sensores para analisar, por exemplo, o teor alcoólico desse álcool, o teor alcoólico, vamos dizer, do flegma, da coluna A, tá? Flegmassa na coluna B, de álcoois superiores, de isomílico, etc. Tal. Ou seja, um sistema de leitura, de sensor de leitura, talvez em 3, 4, 5, 6 pontos da coluna, em determinadas alturas da bandeja, tá? No sentido de quer dizer, eu que eu digo, a máquina aprende que quando eu tiver uma temperatura da coluna com tantos graus, com uma evaporação de vamos imaginar o isoamílico, que ele tem um grau de volatilidade numa determinada concentração, a partir da concentração de etanol, ele já não é mais volátil.
que seria a volatilidade relativa, né? Seria possível, na sua visão, com o conhecimento que você tem na área que você trabalhou, a gente ter um sistema de leitura desses gases e um aprendizado autônomo para regular, para uma autorregulagem das colunas, obtendo, assim, 99,9% de eficiência? Na minha visão é... Na verdade, a gente já faz isso, né? Mas ainda existe uma intervenção humana para ele aprender, para esses sistemas inteligentes aprenderem. Então, assim, você coloca esses vários sensores, por exemplo, você tem que controlar a alimentação, né, para a coluna A, você tem que controlar a temperatura da bandeja, você coloca tudo isso, medir grau alcoólico, etc. E aí você lê esses dados e alguém vai falar assim, esse ponto de operação é legal, esse ponto de operação tá bom. Isso é o que mais comum. Então, essa aprendizagem que a gente chama de supervisionada. Então, a gente tem um professor e a gente ainda precisa desse professor. Entendi. Isso, hoje, é o que existe no Brasil. Mas a gente já tem sistemas de automação inteligente que não precisa mais do professor. E aí nós vamos chegar lá, eu tenho certeza. Que a gente chama de reinforcement learning. É o mesmo sistema que é aprendizagem com reforço. É o mesmo sistema que o computador usa para aprender a jogar xadrez. Ele não tem professor nenhum. Você joga o tabuleiro na cara dele e um parceiro para jogar e ele aprende sozinho com erro. Quer dizer, ele erra, ele fala, opa, eu não posso fazer isso. Ele acerta, ele fala, eu posso. Então, existem processos hoje que já estão sendo automatizados com reinforcement learning nesse nível aí que você disse. Eu simplesmente pego esses dados dos sensores e largo. Quando tiver um ponto de operação muito bom, o sensor da etapa seguinte, né? Quer dizer, saiu da destilaria para frente, eles vão informar, olha, entrou para mim coisas melhores, mas não um ser humano, o próprio sensor vai estar dentro do parâmetro de operação do sensor da frente. Então, o sensor de trás vai aprender com o reforço disso, entendeu? Seria um sistema de gestão à vista virtual e autônomo. Muito louco, né? É muito louco, é muito legal, né? É o mesmo sistema que o AlphaGo da Google, lá, que agora joga videogame, né? É o mesmo sistema. Na indústria de manufatura, na indústria automobilística, a navegação sem motorista já tem muito de reinforcement learning. Uma grande parte dela é feita sem ninguém falar que é para seguir a linha. Simplesmente e não tem trilho, né? Que é mais importante. Então, assim, nós vamos chegar lá? Vamos. Dentro do nosso setor, eu acho que vai demorar um pouco, mas a indústria da manufatura já está mandando ver. Já começou, entendeu? Mas, sim, hoje a gente precisa desse professor, né? Igual você falou, a gente pode fazer um monte de automação da área de destilação. A gente controla a pressão das colunas. A gente controla a retirada dos álcoois, né? Enfim, tem um monte de coisa que a gente faz, as temperaturas, etc. A gente tem todos esses sinais e a gente controla a temperatura, controla a pressão, né? Controla a retirada dos álcoois, cada uma numa malha. Então, tem um ponto de operação para cá e para cá. Vai chegar uma hora que a gente vai ter uma inteligência coletiva, assim, de todos esses sensores, quer dizer... Eles se conversam entre eles si. Eles vão se conversar e hoje já existe essa conversa com o professor, quer dizer, olha, esse aqui, nesse ponto tá legal. Tô te dizendo que tá legal, aprende desse jeito. Né? Então, eu tenho mais quantos anos?
como professor na minha vida. Pois é, a gente ainda precisa de vários bicos. Na Lua, a gente está e semelhante à nossa vida mesmo, hoje, basicamente, os alunos eles aprendem por si só. Tá? A gente apenas orienta, né? Dá os caminhos de onde buscar a informação. Agora, veja bem, outra pergunta. Eu achei fantástico. Eu fico sonhando com esse dia, sabe? Porque é muito louco. Eu gosto dessas ousadias. Agora tá começando a beirar o sci-fi já, né? Tá começando a ficar sério o negócio. Parecendo um filme de ficção científica mesmo. Bom, depois da tempestade de areia, certeza que é ficção científica. Mas vamos lá. Dentro do processo produtivo, tá? Eu vejo, por exemplo, um ponto que deveria ser totalmente automatizado é onde envolve dinheiro, que seria o PCTS. Uhum. Tá? Ali tem uma barra sendo forçada para colocar o NIR, mas o NIR exatamente é o que você acabou de falar. Tem que ter o professor alimentando uma série de dados, porém existe um problema sério que não existe uma safra igual a outra, não existe, e aí você tem que ficar constantemente alimentando. Ou seja, o NIR é burro, ele nunca vai aprender na sua totalidade para ser um equipamento autônomo. Bom, a partir daí, dentro do laboratório, que eu não falo que é o laboratório de pagamento de câmbio, é o laboratório de controle de qualidade, inclusive alguns grupos, né, para quem não trabalha em usina, alguns grupos eles dividem os laboratórios industrial, microbiológico e PCTS, área de laboratório. E já existem grupos mais modernos, com uma mente mais um pouco diferenciada, onde coloca o laboratório do PCTS como serviços, como suprimentos. Uhum. Ou seja, é lá que eu vou comprar a cana. É lá que eu vou estipular o preço da matéria-prima. A partir disso aí, como é que você vê uma automação total no laboratório, que lá é um ponto de muita discórdia em transcrição de resultado, em resultados que não são confiáveis, enfim. Por quê? Porque ali tá dinheiro. E na hora que você mexe no algo mais sensível do homem, que é o bolso, aí o negócio começa a complicar, né? Então, só que para chegar nessa automação, Vico, o ideal é a gente diminuir a variabilidade do processo todo, né? Para que a gente tenha uma maior homogeneidade do produto. E não vamos... Porque é um processo biológico, igual você falou, né? Tem processos químicos, físicos e biológicos no meio. Enfim, mas a gente consegue diminuir a variabilidade. Você nunca vai ter uma safra igual a outra, um resultado final do teor da sacarose, mas você consegue afunilar o resultado, entendeu? Você consegue ter um range menor. Então, a sua variabilidade mesmo, o padrão das variáveis, diminui bastante. Então, se você começa a automatizar desde lá do carregamento da cana, das esteiras, lá na moagem, vai, cada processo, você começa a fazer todos aqueles... diminuir a variabilidade de cada etapa, lá no fim você vai ter uma coisa com um range menor. Nunca vai ser um ponto fixo, mas você consegue... E aí, você... Óbvio, sempre vai ter algumas automações que são muito importantes, que mexem para fins contábeis, né? Mexem no bolso lá do business, né? Então, por exemplo, medição de vazão do produto final ali, por exemplo, do etanol, é uma coisa que precisa ser automatizada, porque como é que você vai fazer? Se você automatizar a medição de vazão, você cai para um monte de usina. Pois é, então. Aí é que tá. Deveria ser automatizada, né? Pois porque, é, porque mexe com isso. Se você pensar na produtividade, na lucratividade, você tem algumas etapas que são essenciais você automatizar, por exemplo, medição de vazão para fins contábeis, etc. E outros processos, como o do açúcar, que lá no fim você vai ter medição de teor de sacarose,
E você precisa que a automação comece a ter começado lá no começo, né? Você tem se iniciado lá no começo. Não adianta você chegar lá no finzinho do laboratório, lá no você padronizar processo de medição e como que você vai medir essa sacarose e tal. Mas a própria variável poder ir daqui a aqui, né? Entendeu? A cada medição. Não, você tem que deixar ela com uma variabilidade menor. Fazer uma pergunta que eu tenho muita curiosidade, isso é para cada área de conhecimento. Na sua vivência, o que mais te impressionou em termos de automação de tudo que você viu na sua vida? Vixe, essa é boa. Mas pode ser fora do setor, assim? Lógico, não, o que você imaginar. O que você imaginar, não, o que você ou já viu, ou viu, ou assistiu, não necessariamente você vivenciou, mas assim, para putz, não imaginei que chegasse a esse ponto. Então, eu assim, a coisa que eu mais me impressionei foi numa sala de controle de uma usina nuclear. É melhor parar a conversa aí. É sem base, assim. E tem uma pessoa só, viu, Rico? Tem só uma pessoa sentada Isso lá aqui no e Brasil, não. aquela. É Não, o não. Homer. É o Homer Simpson. Viu? Mas não foi aqui. Não, foi nos Estados Ah, Unidos, bom, porque aqui uma no usina Brasil tem sempre controlada pela uma sala Duke, de controle. uma usina controlada pela Duke e aquele, sabe quando você entra, realmente aquele filme que os caras estão indo para o espaço e o pessoal da NASA está olhando aqueles telões assim, sabe? É uma coisa muito fora da realidade. Porque você entra numa sala de controle aqui, numa usina, numa indústria. Pô, tem um monte de tela, legal, né? Vocês não estão entendendo o que que era aquilo. Era realmente ficção científica. Aí você fala assim: ah, mas é só um monte de coisa, mas a inteligência por trás daquilo era fantástica, né? Eu tenho um colega que se formou comigo, que trabalha na Duke. Ele foi para os Estados Unidos agora, morando lá, na Carolina do Norte. E o que eles fazem de sistemas inteligentes, sabe, para pegar principalmente a parte de confiabilidade e segurança dos sistemas é impressionante, né? Então, eles têm sistemas de detecção de um PPM, sei lá, nem, eu nem sei assim, o sensor, o nível Nano. de leitura dele é sem noção, e ainda assim, eles fazem isso com inteligência artificial. Então, se o sensor sente mais, sei lá, tem um monte de regrinhas, um monte de algoritmos rodando, é uma coisa muito minuciosa, sabe? De Louco. verdade, muito Louca louco. assim de falar, nossa, Louca, louca. E imagina. uma das outras experiências que eu tive também, que eu falo que. Aí nem é como automação, é como engenheira geral, assim, eu fui até Los Angeles e entrei no Space Shuttle. Nossa, eu quase chorei, de verdade. Um dos momentos Verdade, mais pô. bonitos da minha vida. Mas isso é porque Aqui você nerd. queria ir para o espaço ou alguém queria te mandar para o Não, é que espaço? lá o Space Shuttle ficou lá, né, no, nesse museu de Los Angeles. E quando eu fui, eles estavam fazendo uma coisa especial, aniversário do Space Shuttle, e estava podendo passar por algumas áreas, assim, nossa. Aquilo lá é o auge, né, da engenharia. Assim, você pensar que o ônibus espacial na década de 80, de 90, levou tanto de gente que levou para o espaço, né? Algumas ficaram lá, né? Mas eu... Ah, Algumas, legal. mas foram essas experiências, assim, com automação, essa usina nuclear, esse centro, essa Um COI. de, é um COI, né? A sala de controle É uma deles. puta de um COI, né? Não é um COI, não é? Como diz Uma aqui em pessoa Pescado. só, mas assim, e agora o nível da pessoa que tá lá, entendeu? Não é qualquer pessoa, é Acho que a pessoa. ele não conversa com ninguém, né? Que deve ser
totalmente chato, xarope. Ele nunca tomou uma cerveja na vida, nunca fumou. Porque ele tem que, era uma pessoa, né? Todas essas telas e informações, tudo bem que o sistema é que tá, né? Hoje você fala assim, ah, eu posso fazer um sistema para você e você vai interpretar esse gráfico. Joia! Mas lá o gráfico já vem interpretado. Assim. O sistema de inteligência artificial já interpretava aquilo lá e já mandava um sinal para ele. Então era um nível de não humanização total. Assim. O cara estava lá só por uma emergência mesmo. Ele não era um robô? Não, não era um robô. Só que ele tinha um nível, ele era um engenheiro, o cara que sabia do processo inteirinho. Qualquer problema que acontecesse, ele era o cara que ia poder arrumar, entendeu? Só que ele ficava lá, assim, né? Você tem uma dor de barriga nele. Ah, pois é. Tem que ter um banheirinho ali pertinho do outro. Não é seguro legal. Esse sistema. Mas legal. Passa longe do nosso setor. Não, com certeza. Eu acho que a gente está ainda no início, né? Eu vejo algumas usinas ainda... Quando fala, montamos um COI. Aí você vai lá ver, ele tem uma câmera dentro da caldeira e ele está visualizando por um monitor, e para ele isso aí já está, como você diz, no nível do Space Shuttle. Entendeu? Porque tem muita gente, tem muito ainda chão para a gente ganhar no nosso setor. Eu acho que nós estamos caminhando. Agora, Vico, um problema que a gente tem mesmo é assim, eu incentivo a indústria de tecnologia no Brasil. Eu sei que a gente está caminhando, mas assim, esse lag que a gente tem vai sempre existir, se nada mudasse, as políticas, enfim, aí entra numa discussão muito filosófica. Mas você vê isso só no nosso setor? Ou você vê como um todo? Não, na indústria de tecnologia do Brasil. No, cara, ser engenheiro aqui no Brasil, eu vou te falar, você tem que ser muito corajoso. Ser engenheiro tem que ter engenho de cachaça mesmo. Pois é, porque aqui no Brasil a gente não tem incentivo, e muito menos para empreender, né? Nossos cérebros, né, eles não têm incentivo, então o cara... Lu, por outro lado, isso aí agora eu vou fazer uma analogia um pouco meio filosófico, tá? Eu sei, os Estados Unidos, só que eu vejo o americano, ele é assim, né? Nada contra ele, mas ele, eu lembro uma vez que eu fui comprar uma calça numa JCPenney antigo, ainda nem existe mais, que a moça não quis vender a calça porque a cintura estava certa, mas o comprimento da calça era mais comprido. Eu falei, não tem problema, eu faço a barra. Ela falou, que é isso? Então, ela não quis vender. Bom, aí eu pedi para uma outra pessoa ir com uma medida. Eu peguei a medida da calça e falei, vai lá, compra com essa medida, por favor. Foi o jeito que, se eu pedisse para a moça e falei que era para mim, não tinha como eu voltar lá de novo. Eu falei, não, agora a calça não é mais para mim. Tá, ela não ia vender. E aí, foi o jeito que eu achei. Ou seja, o brasileiro, talvez até por conta dessa dificuldade de acesso à tecnologia, a falta de política pública, não, de uma maneira geral e na história do Brasil, não é de hoje, não é de ontem, na história, fez com que o brasileiro seja muito criativo. Tá? A gente tem uma capacidade de resolver problema. Isso é verdade. Isso entendeu? É muito... Que nenhuma pessoa do mundo tem essa habilidade, esse jogo de cintura, essa presença de espírito, faz isso. Eu me lembro que em usina, pouco tempo atrás, né, vamos dizer, os 10 anos, quando falava assim, bom, você tem que ter um sistema de gestão aí a médio e longo prazo. Médio e longo prazo começava a dar pó no condensado. Corra no almoxarifado, pega um tubo dessa espessura e vai lá. Entendeu? Não tinha nem medida do tubo. Isso era um projeto a longo prazo, ou médio prazo. Quer dizer, então mudou muita coisa. Mas esse nível de criatividade que a gente tem, eu não vejo em qualquer outro lugar do mundo. Eu também, assim, nós temos... Anos, talvez, um pouco.
Mas eu acho assim, essa criatividade toda, a gente precisa de lastro, assim, de fomento, né? Eu tenho muito amigo que tem umas ideias incríveis, assim, mas que, inclusive, um deles abriu uma empresa, uma startup, né, vamos chamar assim, para fazer detecção de invasão de rede industrial. Depois de 3 anos, ele desistiu, assim, não conseguiu. A mão de obra dele é muito cara, né? Tem que ser engenheiro. Ele não conseguia manter a taxação, o imposto sobre isso e as regras trabalhistas. Quer dizer, aí entra em um outro mundo aí. Mas se a gente conseguisse fomentar nossos cérebros aí, igual você disse, nós somos muito criativos mesmo. A gente tem falta de estímulo. Esse aqui é o negócio, né? A nossa engenharia aqui, principalmente engenharia eletrônica, elétrica, de equipamentos, mecânica, ela não tem subsídio, não tem nada assim, né? É com a E cara e com a coragem. é com a cara e com a coragem. As poucas sobrevivem. A gente tem muita multinacional de fora que vem aqui, a região aí de vocês, de Campinas, aí. Piracicaba, por favor. Piracicaba Piracicaba. faz parte da grande Piracicaba. Ah, tá bom. Mas é bem reduzido isso aí. Não tem mais muita coisa. E os fabricantes nacionais, os empreendedores nacionais que existem, eles existem porque eles são muito carudos, né? Feitudos mesmo de enfrentar aí o sistema. Então, tem toda uma complexidade por trás aí, mas com certeza o brasileiro realmente é muito criativo. Tanto é que um monte de gente vai embora porque as universidades catam as pessoas daqui, Verdade. as empresas, grandes empresas, e aí a gente compra, né, os equipamentos importados. Enfim, é uma pena. Mas quem sabe mudando esse paradigma também, porque isso é um ciclo, né? Quebrando o ciclo de as próprias indústrias de vários setores querendo se modernizar, fazem com que esse incentivo aconteça de forma mais natural, né? Então, por exemplo, se a gente falasse agora, instituísse que todo o setor de açúcar e etanol se modernizasse, com certeza ia ter muita demanda, um monte de engenheiro empregado, um monte de gente criativa fazendo coisas. Então é um ciclo. Quanto mais se moderniza, mais a mão de obra é incentivada, com mais incentivo da mão de obra que é especialista nisso, mais moderno fica a indústria, né? Perfeito. Bom, pessoal, a gente está chegando aqui no final. Queria abrir se alguém tiver alguma questão, alguma coisa, senão a gente vai para as considerações finais aí. Queria que a Luísa, a gente já falou de várias tecnologias aí, né, Luísa, mas só encerramento aí. Se você falasse mais alguma, a gente falou de IoT, de Indústria 4.0, de análise de dados e tal. Se você vê alguma outra tecnologia aí que a gente não citou e tem crescido ou no setor ou em algum outro setor, que a gente possa se beneficiar dela de uma forma rápida, Olha, o que eu tenho visto qualquer indústria tem crescido muito, cara, é a impressão 3D. Vocês acreditam nisso? E é uma tecnologia CAN, né? CAD 3D. É que você tem aqueles CNCs maravilhosos para fazer tudo o que você precisar dentro da sua indústria. Isso está mudando um pouco também o jeito de resolver os problemas dentro da indústria. A gente está percebendo isso. Porque antes você precisava, sei lá, de uma chavinha tal para colocar aqui ali, e aí você tinha que procurar um fornecedor, você tinha que fazer uma cotação, levar isso aí para a diretoria aprovar. E agora não, agora você vai lá, você tem um CNC maravilhoso, você faz um projeto no CanCad. E aquilo lá cospe rapidinho o seu parafusinho lá, seu negocinho, e você toca a produção. E aquilo lá é seu, você não pediu para nenhum outro fornecedor, né? Então, está existindo uma mudança
nessa cadeia de suprimentos mesmo por causa de pressão 3D. Isso é uma coisa bem indústria 4.0 mesmo. Isso está crescendo e eu acho que na hora que chegar no nosso setor vai ser muito bom, benéfico também, né? Porque você para de perder um tempo muito grande com algumas coisinhas que você pode fazer ali na hora. A gente fala muito da internet, mas a impressão 3D está sendo, assim, muito, muito utilizada em todo e qualquer setor. Nós tivemos, só por curiosidade, nós tivemos uma mentoria que foi começo de agosto. Acho que foi dia 3 de agosto. Estou vendo aqui na folhinha. Sobre o pessoal do Senai, que foi na feira de Hanover. Uhum. Falou sobre já a indústria 5.0. Agora... A gente está na indústria 1.5. Tá? E acho que o caminho é esse mesmo. E a outra coisa que eu estou vendo muito é que assim, toda e qualquer indústria está tendo... Vai ter que ter e está tendo cientista de dados. Isso é uma mudança também do perfil de recursos humanos da indústria. Tem que ter alguém que sabe mexer com dados. Não é, veja bem, não é cientista da computação. Não é cassino. Não é cientista da computação, não é engenheiro da computação, não. É alguém que não precisa nem. Ele precisa saber olhar tabelas e colocar algoritmos para fazer tirar a inteligência dos dados. Então, tá bombando, né? Ó, esses dias mesmo eu estava olhando um monte de oferta de emprego lá no Canadá. Tem indústria lá pagando 200, 300 mil dólares por ano para cientista de dados. Isso é, para lá é um negócio absurdo, assim. Com certeza são os... E é a indústria mesmo, tá? Na indústria, não é companhia de financeira nem nada, é na indústria, para trabalhar tirando inteligência na indústria, para fazer gestão de ativos, para saber. Processo produtivo. Os caras estão colocando o estatístico, o matemático, o cara que sabe algoritmo dentro da indústria. Esse está tendo uma diminuição do gap entre a parte teórica e prática, né? A matemática está vindo juntando, tá sendo muito mais aplicada agora à indústria. Muito legal, né? Nossa, legal. Essa profissão realmente é a que mais cresce no mundo, e não é só no setor industrial, né? Todos têm buscado realmente cientistas, justamente por tudo isso que a gente falou, né? Da época dos dados agora, de ter dados e ser o grande diferencial. Então, infelizmente, no Brasil, não só cientista de dados, mas na área de tecnologia tem mais de 200 mil vagas por ano que não são fechadas, né? Ficam abertas, então... Mas estamos aí lutando para tentar mudar isso. Bom, Luiz, acho que é te agradecer pela sua presença aqui, por compartilhar esse conhecimento, esse bate-papo aqui informativo e descontraído. Não tem ninguém que quer comentar alguma coisa, falar? Eu já abri duas vezes, ninguém falou, então, assim, deixar para a Luiza fazer o encerramento aí e te agradecer novamente. A única coisa que eu vejo desse... cientista de dados, a gente precisa tomar muito cuidado, senão forma a fila de croupier aqui. Então, obrigada, Marcos, obrigada, Vico, pelo convite, né? Foi a gente não entrou em nada muito técnico, até mesmo porque acho que o objetivo é um bate-papo, mas... Exatamente. Tem pessoal, a formação muito heterogênea, então, assim, é mais para discutir mesmo os caminhos aí. Quem tiver interesse em aprofundar em automação, né, Vico? Tem que assistir a aula lá do MTA de automação. E qualquer dúvida que você também entra em contato com a gente no Bioenergy Hub, a gente tem seu contato, passa seu contato. Exatamente, então quem quiser discutir alguma coisa, tiver alguma dúvida, pode entrar em contato sem problema nenhum.
Com e muito obrigada. É sempre gostoso falar com vocês. Não, é isso aí. É bate-papo, né? Fala bobagem. Só faltou a cervejinha, o torresmo, a polentinha frita. A gente, quem sabe, a gente vai fazer umas mentorias assim ainda. Legal, bom. Eu topo, hein? Ah, certeza, você volta. Com certeza, vai ter que vir do Canadá. Deixa eu só fazer o encerramento aqui da transmissão. Gente, obrigado por sua disponibilidade, viu, Lu? Um criança nova, olho recém-operado. Legal, obrigado, mano, de coração. Valeu, não, você é top sempre, eu sou seu fã. Valeu, Nico. Aí, eu também sou sua fã. Ai, que recíproco. Valeu, pessoal, obrigado, boa noite. Acompanhe a gente lá no nosso portal, acompanhe os próximos eventos. Essas e as demais gravações também ficam disponíveis lá no canal do YouTube. E qualquer dúvida, também a gente vai ter as informações da Brisa lá no vídeo e vocês fiquem à vontade para entrar em contato ou no próprio portal, onde tem várias informações e conteúdos lá para vocês consumirem. Obrigado aí e até a próxima. Até, gente. Beijão, Lu. Obrigado, Bruno.